tenta a troca de base por ali, eles blefam para ver quem que vai primeiro, para tentar o contra-ataque. Isso, você tá captando ali todo o pensamento do lutador. Dá até para ouvir ao fundo o técnico do Marcel falando: provoca ele, fazendo com que ele erre em algum momento para ele entrar com golpe. Aí o brasileiro agora tá perdendo por 4-3. Conseguiu um toque ali o iraniano. O Brasil com muita atenção. Tanto contra-golpe. Giratório do brasileiro. Mas o iraniano entrou também. Empatou toda a luta agora, 5-5. Foi providencial aquele giratório do brasileiro. Exatamente, mas olha só. Revogaram o ponto ali do brasileiro. Vamos ver ali o que aconteceu. Tiraram o ponto? Ah, é hora pro técnico então desafiar. Vamos ver o que eles vão discutir. Sempre quando há uma dúvida de pontuação, ou quando eles pontuam para menos ou para mais, caso os três árbitros de linha eles entrem no acordo, o ponto é válido. Quando você tem aí uma discordância de opiniões, eles podem se reunir para discutir se aquilo foi válido ou não, né? Exatamente, exatamente. Mas lembrando que o árbitro central, ele tem autoridade para inserir esse ponto. E o árbitro central fez isso agora, mas claro, foi em concordância com os outros árbitros. 5-5 então, bom pra gente. Tá ligadíssimo ali o árbitro central. E o brasileiro também. Tomou um toque no tórax. Toma muito cuidado, vai abrindo a guarda. Giratório. 6-5, Irenano passa na frente. Não computaram o ponto do Brasil ainda. Ali a proteção do iraniano. Empata a luta o Brasil. Passa à frente o iraniano. Tá uma luta bem dinâmica. Primeira falta aí do iraniano. Mas o técnico do Marcel pediu ali o ponto do Marcel também, junto na trocação. Ele vai lá, conversa agora com o árbitro e ele vai levar essa reclamação para o diretor de arbitragem. Ali o cartãozinho vermelho, aquilo que o Pasquale Santoni já explicou. Dependendo da decisão, se ele fica com o cartão, bota no bolso ali agora, se o juiz pega, depois de toda aquela história, eles conversam ali na mesa, revêm o golpe. Se eles aprovam, o juiz devolve o cartão para o técnico. E aí o técnico pode usar mais uma vez aquilo ao longo da luta. Significa que ele recorreu de forma correta à pontuação. Caso ele tente recorrer de algo que não aconteceu, aí ele perde esse direito de recorrer mais uma vez. É quando o árbitro bota o cartão no bolso. Exatamente, exatamente. O técnico tem que ficar muito bem ligado nisso. Ele está pedindo ali, dá para anotar o vídeo replay. Os técnicos, os árbitros vão analisar para ver se realmente houve aquele toque. Então o técnico tem que ficar atento a essa pedida de tempo aí, porque numa pedida dessa a gente pode ganhar aí um pontinho que é fundamental. Temos 5 pessoas ali olhando o lance mais uma vez. Eu não sei se foi o lance que eu vi que o iraniano protegeu com o braço. Eu não sei se foi esse lance. Tomara que não seja. Sim, até mesmo porque a proteção com o braço é válida desde que o braço esteja longe do protetor. Se ele protege com o braço próximo ao protetor, isso pode ser considerado ponto, sim. Perfeitamente. Tá aí mais um detalhe do Taekwondo para você. Você pode ir participando aqui com a gente pelo Twitter, com o Jogo da Velha Esporte Interativo. Vamos aqui, o Arthur Amorim, a Pepe Jiu-Jitsu, deixando as suas mensagens, o Kiveton, o Pablo Santana, o Diego Duarte Machado, todo mundo participando da transmissão do Esporte Interativo. E o Arthur Amorim, ele pergunta aqui quantos são os mesários. Nós temos de árbitros, nós temos 4. Um principal e os 3 de linha. E os mesários? Mesários normalmente são 2, não há mais necessidade que isso. Mas uma competição desse porte, provavelmente eles têm os auxiliares.
que são os árbitros que estão ali para tirar aquela dúvida, mas normalmente são dois apenas, já é suficiente. E opa! O brasileiro estava certo mais uma vez, ó. Que maravilha! Tá aqui a Leilane Leal participando com a gente também, dizendo: se não derem o ponto do Titiaguinho, eu me revolto. E deram um ponto, ó. Isso aí, Leilane. Deram o ponto pra gente, não precisa se revoltar, não. E ainda tirou um ponto. Maravilha. Que beleza, é o Brasil, vai ficar na frente dessa forma. Tá conversando ele com os mesários, a cara do iraniano, não tá entendendo nada que tá acontecendo, ó. Ele não tá entendendo absolutamente nada. E é isso mesmo, lá. Pela comemoração da torcida, já ajustaram o placar. Vamos conferir. É o Brasil, então, torcendo com o Marcel. Provavelmente, Luiz Prota, foi por alguma atitude antidesportiva que ele teve. No combate, provavelmente alguma coisa que o árbitro entendeu ali, interpretou como uma antiluta, alguma coisa do tipo. Nós não estamos ouvindo, até mesmo uma reclamação. Isso vale lembrar também para os telespectadores. Se o técnico ele começar a reclamar demasiadamente da arbitragem, nós não vemos o técnico agora, mas o árbitro ouve. Ele pode a qualquer momento parar a luta e tirar a ponto do atleta. Aí os detalhes com o Pasquale para você aqui do meu lado. Vamos aguardar a decisão. Eles estão ainda conversando por ali. Uma decisão bem longa e o atleta que vai sofrendo ali com toda a ansiedade no tatame. Dependendo da decisão, o iraniano vai ter que partir para cima. A luta recomeça. 7-6 para o brasileiro. É o último round. Foi o que ele ganhou. Ele ganhou uma punição. Tenta agora o toque, consegue o chute mais uma vez o brasileiro. Olha o giratório do brasileiro. A torcida comemora muito. O iraniano empata a luta. 7-7. Com uma advertência ainda para o brasileiro que luta de vermelho. À direita do seu vídeo. É o último round. Segundos finais. Empatando, teremos morte súbita. É um quarto round com 2 minutos. E aí terminou. É isso que nós vamos ter. Vamos ter um quarto round então com 2 minutos. Quem fizer o primeiro ponto ganha a luta. Exatamente, Luiz. Infelizmente eu não acho isso, sendo realista, uma vantagem pra gente, porque o Marcel é menor, apesar de toda a explosão, experiência que ele tem. Mas se o iraniano consegue usar a envergadura que ele tem, ele pode afastar o Marcel. Mas eu acredito muito no Marcel. O Marcel tem muita explosão muscular, é um atleta muito forte. E provavelmente ele vai arrumar aí alguma estratégia junto ao técnico dele ali para ganhar esse ponto e essa vitória. E para você ligado no Esporte Interativo, para você que torce pro Vasco, temos uma notícia para você, ó. Juninho Pernambucano não vai enfrentar o Atlético Mineiro na próxima rodada do Campeonato Brasileiro. Você quer receber as notícias do Vasco no seu celular? Vasco para 34-34. Vai receber também a escalação, os alertas de gol e os vídeos dos gols no seu celular. Vai mandando, Vasco para 34-34. Lembrando que você que é cliente TIM tem a primeira semana de graça. Vamos então para a morte súbita. Quem fizer o primeiro ponto vence. É o Brasil agora junto com o Marcel Ferreira. Na torcida, a espreita e o lutador consegue o toque. Ainda não conseguiu pontuar. Quem pontuar primeiro vence. Marcel Ferreira vai tomando a iniciativa da luta, vai pra cima. Vale lembrar isso aí, que se terminar empate, vai ganhar aquele que buscar mais a luta. Mesmo terminando no 0-0, vai terminar mais a luta, não acredito. Recebeu o golpe o brasileiro, fecha a luta o iraniano. As vaias aí dos torcedores presentes lá no Cefã. Vitória do iraniano sobre o brasileiro, infelizmente. Ele estava partindo para cima e aí se corre o risco também. Você abre a guarda, permite o ataque do iraniano. Foi o que aconteceu aí, Pascoal. Exatamente. Infelizmente, não deu para o Marcel essa. Eu creio aí que essa envergadura também do iraniano ajudou muito. Ele conseguiu pegar num ponto ali numa distância. Mas é isso aí. Parabéns aí para os dois atletas. O Marcel
quem conhece sabe que é um excelente atleta e isso aí não vai abater.